Queridos alunos, vamos aí a mais uma discussãozinha gramatical interessante, né, interessante é, que eu separei para é, nós aí no nosso falando em português. Legal? Vamos ver o que, que eu estou querendo de vocês aí. Enfim, peguei um trechinho, uma frasezinha, gente, um periodinho do Insônia do Graciliano Ramos, é que é, é o livro mais pesado do Graciliano, viu? Se você um dia for ler. É bom que você não esteja deprimido, nem numa época difícil da sua vida. O Insônia é um livro pesado, é um livro trágico, né? é um livro que, que mostra a miséria humana de uma forma de uma forma impecável e dolorida. dolorida. Enfim, após uma existência triste e miserável, ele retirou-se do espetáculo trágico da vida. Em Insônia, Graciliano Ramos, Tata Tal, Ano Tal. Neste período de Graciliano Ramos, a colocação em clítica. João, o que é isso? Colocação em clítica? É pronome átomo colocado depois do verbo. Lá está, ele retirou C. Eu não vou escrever nada na lousa agora não, tá, gente? Eu vou tentar usar a nossa canetinha aqui que está recuperada. Olha só, pronome em clítico, colocado depois do verbo. É isso que eu estou falando. Neste período de Graciliano Ramos, a colocação em clítica do pronome ato é adequada, ou se deveria empregá-lo em posição próclítica? O que, que é isso, João? Próclise é o um nome técnico. Da... <laughs> Perdão, gente, falhou. Próclise é o um nome técnico da posição do pronome ato antes do verbo. Então, eu estou perguntando, ó, neste período a colocação em clítica pronome ato depois do verbo. É adequada ou se deveria empregá-lo, empregar o pronome ato em posição proclítica antes do verbo? Assim, ó, ele se retirou. Aproveitando o texto, qual a figura de pensamento empregada pelo autor na segunda oração do período acima? Bom, vamos responder. Eu fiz duas perguntas, na verdade, vamos responder uma por uma. Né? O que você acha? Pode ser. Ele se retirou. Ele retirou-se. Nos mostra aí o pronome enclítico. Será que pode ser ele se retirou? Ele se retirou? Pode também, gente. Quando o sujeito é um pronome reto, quando o sujeito é um pronome reto, eu, tu, ele, nós, vós, eles, elas, vocês, o pronome não pode colocar-se antes do verbo em próclise ou depois do verbo em ênclise. Antes do verbo em próclise ou depois do verbo em ênclise. Tá bem, gente? Então essa, essa aí já está respondida. João, você repete? Repito. Se o sujeito for representado, vier representado por um pronome reto, pronome pessoal do caso reto, eu, tu, ele, nós, vós, eles, elas, vocês, ele, ela, você, o pronome átomo, ou aos, as, me, te, se, nos, vos pode colocar-se antes do verbo em próclise ou depois do, do verbo em ênclise. Por exemplo, ela me amava muito ou ela amava-me muito. Nós, nós, nós conhecíamos bem, nós conhecíamos-nos bem. Uhum. Então, se o pronome, se o sujeito vier representado por um pronome pessoal reto, o pronome não pode vir antes do verbo em próclise ou depois do verbo em ênclise, tanto faz. João, e qual foi a sua outra pergunta? Foi para não perder a chance, gente. Aproveitando o texto, qual a figura de pensamento empregada pelo autor na segunda oração do período acima? Qual é a segunda oração? A primeira é, enfim, após uma existência triste e miserável, ele retirou-se do espetáculo trágico da vida. Aí, gente, ó, isso é uma, é uma armadilha, é uma armadilha. João é de propósito? É. Você vai achar que não, mas é, é sim. É, eu falo em segunda oração do período acima. Tem segunda oração aí, gente? Enfim, após uma existência triste e miserável ele retirou-se do espetáculo trágico da vida. Quantos verbos tem aí? Só tem retirou-se. Um verbo só, uma única oração. João, por que que você fez isso comigo? É para você ficar procurando uma segunda oração que não existe. Esse período é simples, a oração é absoluta, tá? A oração é absoluta. Você fez mesmo de propósito? João, fiz, fiz mesmo de propósito. Fiz mesmo de propósito. Porque é um detalhezinho que ninguém percebe. Só tem uma oração, gente, não tem mais de uma não, tá? Então, ó, aproveitando o texto, qual a figura de pensamento empregada pelo autor? Empregada pelo autor, pode esquecer essa história de na segunda oração do período acima? Uhum. Bota um ponto de interrogação aqui, pronto. Por que, que você fez isso para o aluno que tem percepção? Para o aluno que vai olhar com calma em casa e vai falar assim, pô, o João está maluco, não tem duas orações, só tem uma. O período é simples como oração absoluta. Foi de propósito mesmo, tá? Vamos lá. Qual é a figura de pensamento, a figura de linguagem que lida com o pensamento, com a ideia, com a organização do pensamento empregada nesse período, gente? Enfim, após uma existência triste e miserável, ele retirou-se do espetáculo trágico da vida. Quando eu digo ele retirou-se do espetáculo trágico da vida, eu quero dizer que morreu. Essa é uma forma um pouco mais singela, um pouco mais suave, um pouco mais amena de dizer que morreu. Uhum. Como é que se chama a figura de linguagem? A figura de linguagem que se caracteriza pela suavização de uma ideia indesejada, contextualmente indesejada, é, ou contextualmente é, grosseira, pode ser. Ou às vezes até mal educada, dependendo do caso. Em vez de xingar lá o parlamentar de, de, de mentiroso, o colega fala: Vossa Excelência está faltando com a verdade. A figura que suaviza a expressão, indesejada, grosseira, dependendo do contexto, se chama eufemismo. Eufemismo. E é a essa figura que estou me referindo. Tudo bem, gente? Muito obrigado pela atenção de vocês. Eu os aguardo para outras edições do nosso Falando em Português. Indique para os amigos.